Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Segunda-feira, dia 1º de julho. Vim gravar um vídeo de bate-papo aqui com vocês. Vocês vão escutar, ó, zoada de bicho, porque tá de manhã, tá? E vocês sabem que aqui no Maranhão, né, pela manhã é muito barulhento. Então pessoal, vim contar pra vocês aí como é que está o meu estado de saúde, falar algumas coisas relacionadas às vendas também e... Tá? Informar aí pra vocês como é que eu estou, né? Depois daquele vídeo que eu gravei sobre a descoberta da gravidez, tá bom? Mas antes de começar o vídeo, se você gosta de mim, dos meus vídeos, né? Deixa o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, que por aqui nós temos muitas dicas de como você ter sucesso aí na consultoria e também dicas de montagem de presentes e muito mais. Então, pessoal, como muitos sabem, eu estou grávida. Né? Já estou aí com um pouco mais de 10 semanas, tá? E essa semana passada eu tive mais cuidando assim sobre em relação à minha saúde. Eu estava batendo ultrassom de 2 em 2 semanas para poder verificar como era que estava aí a questão do descolamento ovular, tá? E essa semana que se passou, eu bati o meu terceiro ultrassom, gente. Eu tava assim, como eu falei para vocês, eu tava sentindo muitas dores, eu não tava muito animada para bater esse ultrassom. Porque eu tava sentindo realmente muitas dores e tomava medicação e não adiantava. Tomava remédio pra dor, não adiantava. E assim, tava bem difícil pra mim, tá? Tô com uma espinha. Gente, o meu rosto tá dando bastante espinha aqui, ó. Tá dando bastante espinha. Mas eu acredito que é por causa da questão da gestação. Que eu nunca fui assim de tá dando muita espinha, não. Mas eu acho que devido à gravidez, né, tá começando a dar espinhas no meu rosto. Enfim, vamos lá. E aí, eu bati o ultrassom. Graças a Deus, o médico disse, né, que não havia mais sinais de descolamento. Gente, não havia mais sinais de descolamento. E aí, eu passei com o meu médico, ele viu o ultrassom e me liberou pra mim viver a minha vida normalmente, né? Eu não tava podendo fazer nada, gente. Basicamente, o que eu tinha que ficar era só deitada mesmo, não fazer esforço nenhum. Tão tal que aqui no canal vocês podem perceber que os conteúdos, assim, ficaram bem falhos mesmo. Porque eu realmente, gente, eu não tava conseguindo. Não tava conseguindo mesmo. Ainda tem a Melissa, né? E tava bem complicado, sentindo dor. Coisa ruim é você ficar sentindo dor ali o tempo todo. Mas, graças a Deus, já sumiu aí o descolamento. O bebê tá bem. Eu ainda não sei o que é o sexo do bebê. Mas, provavelmente, no próximo ultrassom, que eu já vou bater aquele ultrassom morfológico, eu já vou descobrir o sexo, tá? Da criança. E aí, pessoal, mas eu falei pro doutor que eu ainda estou sentindo dores, né? Graças a Deus, as dores não são como eu tava sentindo antes, mas eu ainda sinto dores. Ele falou que é realmente eu ter só paciência agora, devido... Eu acho que essas dores é devido a criança tá se formando e tal ainda, né? Então, eu tava até olhando a carteirinha da Melissa, da minha gestação da Melissa... E eu vi lá que durante o primeiro trimestre eu reclamava muito de dores lombar. E é justamente o que eu tenho sentido muito ultimamente, dores lombar. Então, eu acredito que é só mais desse período, essa dor já não vem do descolamento ovular, né? Até porque a dor do descolamento ovular era bem diferente. Era uma dor, assim, mais intensa e que não parava. Essa é só uma dor mesmo que traz um desconforto, assim. Mas não é aquela dor que fica o tempo todo, né? E aí, eu tava olhando que... Eu reclamava muito, né, de dor lombar. Então, assim, eu acredito que é só esse primeiro período aí da gravidez mesmo, esse primeiro trimestre. E eu tô muito confiante que, terminando o primeiro trimestre, né, eu já tô aí com mais de 10 semanas. Então, quando fechar o meu terceiro mês, eu tô com a esperança, gente, muito grande que vá sumir essas dores. Graças a Deus, não tô sentindo enjoo. Certo que tem dia que eu acordo, assim, amanheço com aquele mal-estar, mas... Nada muito fora do normal. E aí, agora, gente, eu ainda não tô, assim... fazendo muito esforço de estar pegando peso, não me sinto segura ainda. Como eu sinto muitas dores, ainda sinto dores, né? Eu tô me privando de fazer serviço de casa, por exemplo. Eu faço uma coisa aqui, outra ali, tem uma pessoa trabalhando aqui, ela vai continuar mais esse mês, né? E pra me ajudar aqui, então, pra mim poder me recuperar totalmente. E aí, pessoal, eu vou começar novamente a gravar os vídeos pro canal, né? Hoje, na segunda, eu tô gravando aqui esse vídeo de bate-papo, mas a partir de amanhã já vai ter aí mais novidades de conteúdo, vou estar gravando, tá bom?
E aí, algumas pessoas até falaram que nos meus últimos vídeos eu estava falando assim, muito cansada, realmente, gente. Muito, eu estava muito cansada, um cansaço assim mesmo. Acabo ficando meio que ofegante nos vídeos, mas normal, tá bom? Hoje é segunda-feira, o que eu vou fazer? Gente, eu acabei de ver que o Boticário teve aumento, então assim, os Floratas, eles foram os mais baratos, de R$ 134,90. Deu um salto para R$ 149,90. Eu não entendi esse aumento do Boticário. Então, assim, a linha Florata eu vi que igualou o preço. Vai ser todos, vai ser ali no, na faixa de R$ 149,90. E aí eu vou estar atualizando os preços na minha pronta entrega. Não foi todos os produtos que teve aumento. Olha, ontem mesmo à noite eu já coloquei os hidratantes, né, que sobraram. Aqui é o meu estoque, já que estava reservado, que eu falei para vocês para me vender a preço cheio. Tá bom? Então eu já coloquei, comecei a colocar as coisas no lugar. E hoje começa um novo ciclo de Boticário. Já passei os meus pedidos também, os meus primeiros pedidos desse ciclo, já passei com as promoções para mim tá trazendo para os meus clientes. Tá bom? Vou trabalhar, gente, as promoções desse ciclo. Eu só vou ver direitinho, calcular tudo direitinho como é que eu vou fazer, tá? Mas sim, vou trabalhar as promoções e atualizar os preços. Hoje eu vou me ligar mais em atualizar os preços dos produtos. Os EG foram para R$ 144,90. Eu vou atualizar tudo aqui na minha pronta entrega, tudo que eu tenho aqui na minha pronta entrega e que teve reajuste, né? E vou organizar também. Aqui tá bem assim, tá bagunçado, tá um pouco bagunçado, mas eu já comecei a organizar uma coisa aqui, outra ali, né? Agora que eu já posso, né? Vou fazendo as coisas sempre respeitando o meu limite para não tá fazendo muito esforço, não quero tá me abaixando muito, tá? E vou estar organizando, e assim que eu concretizar minha organização aqui, organização, eu venho trazer para vocês um tour da minha pronta entrega, gente. Ah, do último tour que eu fiz aqui, gente, eu tô devendo tour para vocês já há muito tempo. A minha pronta entrega, ela tá bem recheada de produtos, assim, graças a Deus, né? Graças a Deus. E eu quero que vocês deixem aqui também nos comentários como é que foram aí as vendas de vocês no mês de junho. Tá, no mês de junho teve Dia dos Namorados, né? Vocês viram que, graças a Deus, as minhas vendas foram boas. Gente, assim, a respeito do mês de junho, eu não tenho o que reclamar. Foi um mês muito bom pra mim, tá? Muito, muito bom mesmo. Minhas vendas, assim, foram excelentes, excelentes. Eu fico muito feliz porque antes do Dia dos Namorados, eu já tinha pagado praticamente todos os meus boletos do Boticário. Eu só tinha dois boletos pra pagar. Então, assim, esse mês de junho foi um mês muito bom mesmo. Paguei meus boletos tranquilamente. Vocês sabem aí, a maioria sabe que eu trabalho com boletos, né? Não fico passando tudo ali no cartão e nem também comprando tudo à vista. Eu vou passando, gente, normalmente os meus pedidos no boleto e vou pagando, né? Com as minhas vendas que são à vista, eu vou ali vendendo e vou pagando os meus boletos tranquilamente e vou passando novos pedidos, tá? Então é assim, graças a Deus as vendas foram boas. Hoje se inicia um novo mês, que Deus venha abençoar esse mês, que venha ser um mês abençoado de vendas para nós, né? Que ele venha nos dar aí capacidade, bom ânimo para que nós venhamos continuar, né, a nossa jornada nesse mês. Né? Continuar é um novo mês. Vamos lá, Dia dos Pais tá bem aí, né, pessoal? Também já tô me planejando, já fiz pedido na Natura, pedindo os kits do Dia dos Pais. Eu resolvi que eu não vou trabalhar os kits do Boticário, Dia dos Pais, gente. Tá muito caro os kits do Boticário. Eu achei um absurdo de caro. E não achei legal, não achei interessante, entendeu? Então, assim, quem quiser Boticário, o kit com produto do Boticário, vai comprar o que tiver aqui na minha pronta entrega. Eu vou trabalhar os kits da Natura, assim, meninas, eu não sei vocês, mas eu achei muito bacana os kits da Natura. Eu comprei aquele kit do Senhor N agora mesmo no ciclo 11. Eu pretendo pegar alguns kits do ciclo 11 que tá, assim, um sucesso. A linha homem, que a Natura reformulou, gente, quando eu... Ó, Melissa acordando. Quando eu vi que tem hidratante masculino, eu fiquei, assim... Finalmente a Natura tomou uma atitude de colocar hidratante masculino na revista, né? Peraí, Melissa tá chorando. Então, pessoal, continuando, Melissa, gente, acordou e saiu correndo pro quintal procurando o pai dela, chorando. Por isso que eu tava escutando o choro dela muito longe. Já tava lá no meio do quintal já procurando o pai dela, que ela é assim, ela é um xodó com o pai dela. Agora tá deitadinha ali. Vou já arrumar ela pra ir pra escola, tá quase no horário já. Então, pessoal,
a linha do homem, né? A linha homem, a Natura reformulou, então eu achei muito bacana aquele hidratante, eu quero pegar. Tem aquele kit também, que parece que, se não me engano, vem o creme de barbear, o pós-barba e um roll-on. Eu quero pegar uns 4 kits daquele e comprar uns 4 hidratantes pra mim montar, assim, um kit de cuidados masculino, né? É muito bacana. Tem gente que, às vezes, não quer presentear com perfume, mas quer uma cesta de cuidados ali. Então, assim, até que eu tô bem animada, assim, em relação aos presentes para o Dia dos Pais, tá? Já comprei cesta. Essa semana eu já vou comprar caneca, inclusive... Teve uns de vocês que deixaram aí, deixou nos comentários quando eu fosse comprar caneca, pra mim deixar o link pra vocês. Gente, eu vou comprar canecas numa loja que tem lá em São Paulo. Eu não sei o nome da loja, essa loja quem sabe ela é a minha mãe. Eu fui lá, quando eu fui em São Paulo, eu fui lá. Mas a loja tinha mudado de lugar e tinha se juntado duas lojas, que é da mesma família, né? No caso, se juntou duas lojas. E aí, mas eu vou deixar o contato do rapaz das canecas pra vocês, tá? O nome dele é Beto, é só vocês entrarem em contato. Tem que ter um pouco de paciência com o atendimento, gente, porque vocês sabem, atendimento via WhatsApp acaba ficando ali muito congestionado. Eu já falei com a minha mãe pra ela ir lá, né, na loja pra mim comprar as canecas. Então lá eu vou comprar as canecas, eu acho que vou comprar umas 10 a 15 canecas. Acho que vou comprar umas 15, porque o meu amigo pediu pra mim mandar uns presentes lá pra loja dele, né? Ele tá sem mercadoria, então ele pediu pra mim montar novamente presentes e mandar pra lá. Então, assim, vou fazer isso, né? Vou fazer isso, já vou começar a montar os presentes, tá bom? Já vou começar a montar presentes, pessoal, ideias de presentes e lembrancinhas. Então, vocês fiquem ligadinhos aí no canal que vai sair. Eu tô com uma ideia de uma lembrancinha aqui. Vai ser bem bacana, hoje eu vou atrás das coisas pra mim poder fazer essa lembrancinha, tá? E trazer aqui pra vocês como ideia também, né? Vai ser a primeira vez que eu vou fazer e vou trazer também aí essa opção pra vocês, tá bom? Deixa aqui nos comentários como é que vocês estão se preparando aí para o Dia dos Pais. Assim, eu tô animada pra montar os presentes, mas eu tô ciente de que não é uma data, assim, que é aquela explosão de vendas, assim como o Dia dos Namorados, mas eu vou trabalhar a data, né? Ano passado, até que deu certo, eu vendi ano passado, gente, foi R$1.300 que eu vendi somente. Mas, assim, pra mim foi muito bom, porque geralmente Dia dos Pais eu não vendia nem R$500 em presente. Então, assim, pra quem não vendia nem R$500 e vendeu R$1.300, pra mim foi muito bom. Tá, mas eu vou investir aí com cuidado na data, né? Vou investir com cuidado. O ano passado sobrou algumas coisas. Eu comprei copo térmico também, que era pra me montar, colocar nos presentes do Dia dos Namorados. E como vocês viram aí, né? Foi um desastre total, porque as minhas compras para o Dia dos Namorados chegaram assim no Dia dos Namorados, já mais de 4 horas da tarde. Então sobrou aquelas poucas coisas que eu comprei, acabou sobrando. Mas tudo bem, eu vou vender agora no Dia dos Pais, né? E é isso, tá? Me digam aí, eu já, como eu falei pra vocês, já passei pedido. Esse ano eu vou trabalhar com kits da Natura, até porque, gente, ano passado, eu não sei pra vocês, mas pra mim a procura aqui de presente foi Natura, tá? O pessoal procura muito Natura. Eu vendo no meu dia a dia muito Boticário, eu vendo muito mesmo, gente, Boticário aqui no meu dia a dia, sabe? É a marca que mais sai. Porém, quando se trata de presente, quem manda é a Natura, tá? Então, assim, a minha pronta entrega de Natura, gente, enfraqueceu muito. Quando eu fizer o tour pra vocês, pela minha pronta entrega, vocês vão ver que, assim, 95% da minha... Não, 90% da minha pronta entrega se transformou em Boticário. Eu olho pras minhas estantes e só vejo Boticário, é contado os produtos da Natura, mas eu tô voltando novamente a investir na marca aí devagar, claro, né? Porque, assim, se não é uma marca que eu vendo tanto, eu vou investindo aí, repondo as coisas, mas não com a mesma frequência que eu reponho o Boticário, porque, né, é a marca que mais sai aqui pra mim. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Deixa eu encerrar, porque já tá chegando a hora de eu arrumar a Melissa pra ir pra escola. Graças a Deus, eu já estou bem. Tô sentindo algumas dores, sim, mas não é nada grave, é coisa mesmo da gestação aí, tudo normal. Eu sou muito grata a Deus por ter passado aí essa fase, tá? Vocês sabem que as formas como as coisas aconteceram foi muito difícil pra mim, mas eu estou bem agora. Vamos continuar, né? Seguir em frente. Vou começar aqui a montar. Gente, eu tô precisando muito montar presente pra minha pronta entrega, muito mesmo. Presente infantil, masculino, feminino, como eu falei pra vocês. Feminino, até que eu montei aqueles que eu mostrei pra vocês aqui. Lá vem Melissa. Mas eu preciso montar mais presentes aqui pra minha pronta entrega. Ai, que sorriso mais lindo, mamãe. Então, pessoal, é isso, né? Vamos nos preparar aí para o Dia dos Pais, como eu falei pra vocês.
Melissa tá aqui, gente. Eu tava com tanta saudade de segurar minha filha no colo. Eu olhava pra ela assim, morrendo de dó, que eu queria agarrar ela assim, segurar ela um pouquinho, né? E não podia. Mas agora eu posso. Olha aqui, Melissa. Melissa. Ela não quer olhar, gente. Tá olhando pra estante. Então, gente, assim. Tá falando aqui não sei o que, gente. E graças a Deus, agora eu posso segurar ela. Claro que eu não fico pegando ela o tempo todo, assim, segurando ela o tempo todo. Até porque ela é bem pesadinha, gente. Mais uma vez ou outra, a gente pode. Né? Agora eu vou arrumar meu amorzinho pra ir pra escola. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Super beijo. Tchau, tchau. E até a próxima.